MS Noticias Potro se caracteriza por ser polêmico com suas declarações sobre as mulheres. Marichelo Puente, irmã de Ana, surpreende em Instagram seu radical câmbio de imagem luego de perder 26 quilos. Rangel Corte se presente em las oficinas de vanguardia para aclarar que não tiene nenhum vínculo com o virtual presidente eleito. El Dizio de Protector despliega nos BPs quando o celular se cai, lo que lo protege de impactos que poderão resultar em costosas reparações. Bozo is una de las famosas que supuestamente dijo que se ira de M. Chico CMLO era elegido como presidente. El candidato será Dal Ramones. Célia compartilha uma imagem completamente desnuda dentro de uma tina de baú. La ex-concursante do reality le faltam 10 quilos para alegar a seu peso ideal, há 6 meses nesse La Rija de La Pareja. Me quitaste la vida, as que eu te la riquitado a ti, dijo la mujer mientras era escoltada a la comisará. La pareja no aparecem legalmente casados ni em Tailândia ni em Malásia, los uniformados acudiam a atender outro supuesto ataque a balas ao que várias pessoas resultaram lesionadas. Asegur que las cajas com atas que tenente an em um hotel MMRA solo las copias de los representantes de Casillas, por lo que analisam denunciar a los militantes de Morena por esos restos violentos, ampliamente difundidos desde la tarde de ayer. Um grupo de jovens cita se encontre com a MLO em Las Calles Y no dudaram em ovacionarlo.